E aí, manos! Rainbow Six com Rainbow Slack. Six com Slack. Sabe o que aconteceu, Patip? Eu não tava matando muitas pessoas de Ashe, porque eu não sabia que ela tinha atualizado e eu tava usando compensador nela. E daí? Eu não tava conseguindo. Não tava. Mas eu não tava conseguindo segurar o recoil. Agora o bagulho é a boca de não sei o quê. Porra, mas o compensador é mó de bom. Recrutinha mesmo. Ah, Fink falar, o Fink tava só de cueca aqui na porra do... Ih, mas ping. Ô, louco! Ah, um cara já vai cair. O cara tá com ping 999, sério? Tá não. No nosso time? No último ainda, deixa eu ver. Tá não. Dá o cu, mas não dá uma dessa. Seu filho da puta. Nossa. Já começamos agressivos aqui hoje. Hoje eu nem joguei BF. Eu joguei, tá? Saí agora do BF. Nossa. É pra não passar vergonha. Nossa, se soubesse que você não tinha jogado BF, BF. Ô, louco. Caralho, os caras foram de recruta, galera. Não, relaxa. Não tem mais essa regra, Matisse, né? Seu microfone tá muito baixo. Será que é só pra mim? Deve ser, tá? Pra mim tá, tá normal, a sua voz aveludada. É só pra você pra... aí, ô, Felipe. Que eu amo demais. Me mutou aí no microfone. É, me abaixou meu volume. Nossa, isso é muito... Ó, time, tem um a menos. Sabe o que quer dizer que tem um a menos? Rapidinho, vou aumentar o volume. É sem rush. Um a menos. Sabe o que isso quer dizer? Que a gente tem um carinha a mais pra matar. Tem um alvo a mais. Vambora. Pega... Ó a marotada, hein? Ó a marotada, hein? Pelo amor de Deus. Olha, eu não gosto muito de plantar a bomba. Quer deixar comigo, não, Felipinha? Dropa aqui então, dropa aqui, dropa aí, dropa aí, dropa aí, dropa aí que eu pego. Você derrubou o desativador. Queridos, aqui é fácil. É explodir a escotilha de cima, garantir os tetos, cobrir as janelas e GG. Não quebra dinheiro a troco de nada. Serinho, antes de estourar aí, dá um 2, tá? Esquece. Vocês então, viram é? O estádio? Boa ali? Então, é... É dinheiro. Ah tá, já me encontrei. Peraí, eu vou quebrar essa portinha aqui. Alguém... Puta, tô com medo de tomar da tá academia. Vocês têm Filipinha, vocês vão vir aqui? Aqui comigo? Peraí. Tá aí na tua frente, pode ir. Opa! Ixi, acho que eu vou ter que dar a volta, filho. Não dá pra eu ir aí, não. Tomei tiro e não vi da onde, velho. Aqui tá quebrado, Felipe? Não. Matei um já. Boa, Finquinho. Já tirou a vantagem dos caras já. Isso aí. A gente não tem termite. Então, na real. Acho que tá livre pra gente. Vou entrar. Peraí. Dá pra estourar em cima ali, ô, Sté. Pegar umas caras. O Hulk tá aqui comigo na B. Derrubei outro já. Boa, Finquinho. Tá como? Andou treinando, certeza. Ó, o outro. Eu tô dentro, mano. Pode plantar, Ai, Felipe caiu numa trap. Isso é isso. Acho que eu já tô morta aqui, sinceramente. É, eu matei dois. Ele tá aqui. Ah, tá ali do lado. Tá na sala do lado aí, ô, Estéreo. Deixa ele vir pra cá, não. Caralho! Põe escudo, filha da puta. Bora, falta um. Vou plantar essa porra. Peraí, me dá o cover aí. É a Frost? Não, é não. Não. GG. Pronto e ativado. Porra, time. É esse joguinho aqui, velho. Fez meia dúzia de estratégia. Você come geral. Não faz muito buraco não, Pati. Não, relaxa, só esse aqui, ó. Só esse aqui, ó. Boa, cara. Boa. De onde ele veio? Da porta? Como ele veio da porta? Ô, louco, ele passou por mim, mano. Eu ia morrer. Ou ele já tava na sala. Tava não, eu passei por ali. Teria me matado. Que boquinha miúda. Drizzy mó moda. Nossa. É porque eu tô com o mesmo nome do Drizzy. Ah, é verdade. Bom. Eu vou de Bandit, se alguém quem puder é Fran Echeverria? Puta que pariu. Eu vou de Hulk, Filipa. Obrigada. Pode ficar tranquilíssima. Então vou de Doc, porque o Drizzy vai de Doc. Mano, eu tenho silenciador pra MP5? Eu vou comprar silenciador pra essa porra. Ai, título do vídeo, eu sou o novo Drizzy. A MP5 é muito boa do Hulk. Não, é a melhor arma. A P90 também é boa. A MP5 é uma das melhores armas.
P90 é boa, você mete... Puta, as duas armas são muito boas. Esse que é a vantagem de Hulk e Doc, são as armas, velho. É a do Hulk eu... O cara oficialmente acha que ele tá jogando com o Drizzy. Eu acho que ele vai ficar spam muito decepcionado. Nossa, ele vai ficar muito triste mesmo, assim. É. Nossa, ele vai ficar muito triste. Muito triste. Porra, alguém bom. Tem que ir lá no caminho. Tô lá. Não, eu vou lá em cima. Meu. Eu vou ali em cima. A mid-minha que eu tô fechando já. Cadê Hulk? Soltei lá no meio da base, querido. Eu sou o terceiro melhor Hulk do Brasil. Depois fala de mim. Ah, Filipinha, ainda bem que eu tô gravando, Filipinha. Fala de mim. Eu também tô gravando. Soltei o Hulk assim que iniciou. No meio de todo mundo. Se não pegou é porque vocês não confiam no Hulk. Nada pra saber. 6 segundos soltando. Já reforçaram. Filipa, você me respeita, Filipa. Ô, gente, vocês me travaram aqui. Filha da... Travou geral. Nossa. Quem foi que colocou esse negócio aqui? E agora? Tem que tirar. Eu quem não colocou? Sei como tiro, não fui eu? É só segurar o F. Quem te travou? Caralho, você bugou essa porra. Não, você sabia que você bugou essa porra, Estéreo? Eu não coloquei. Não dava pra passar por essa merda aí. Nossa, gente, ninguém reforçou nada. Não, reforçamos um caminho de minhoca. Em cima. GG, é o que precisa. Dentro dá pra trocar tiro. Tem caô, não. Mas e meu bandit nem tem onde colocar. Afim, o que tá acontecendo aqui? É. O que? Que eles estão quebrando aí? Não dá pra nós, do nosso time, passar. Assim. Eu buguei, porque eu também não consigo passar, ó. Não consigo pular o escudo. Entendeu? Mas eu não botei escudo. Eu tenho C4. Não botou escudo? Ó, tem Afim. Gente aqui, ó. Aonde? Eu tenho C4. Não sabe o meu primeiro nome, acha que me conhece. Viu, tem um carrinho que me joga aqui em cima, então eu não vou fazer muita coisa até... Ashe na janela do bar, hein? E vocês veem alguém na escada, se vocês me falem que eu ruxo nele, senão eu vou ter que ficar aqui de tá, boa. Tá, eu tô na escada, assim, então segura aí. Você vê que eu morri, você pode saber que vai ter cara, mas não vem com tudo não, vem na moralzinha. Eita, Fran! O cara aqui tem muita vantagem, ele vê só o meu cocoruto. Opa, tem cara no bar, tem que recuar. Tem cara bar? Tem. Traz a minha sinuca. Eu meti a pressão. Matei a Ashe. Porra, Fran. Da onde que ela morreu? Da porra. Tem buck na sinuca, Finco. Tem. Se você vier de cima, você pega ele. Ele tá mirando pra baixo aqui. Porque... Ah, tomei a Finco na escada. Esse terreno tá muito longe pra RNV. Tem mais um, Finco, na esquerda. Vem. Mirado vem, no corredor. Vem. Boa, Filipa. GG, queridos. O Tati tá aqui então comigo. Porra, Bill! Todos os nossa, que partida, hein, time? Partidinha perfeita. Ah, eu tô te falando, Patife. Você não acredita em a mim, Finquinho Patife. A Finquinho tá 4/1 aí, uma assistência 4 kill, cuzão. Por isso que ele tá jogando mal FIFA. Deve estar jogando Rainbow Six escondido. Depois que ele vendeu o Xbox, agora só vitória, né, Finquinho? Não jogo Rainbow Six faz... 2 dias? Não, mano, faz uma cota, velho. É um jogo de base nunca. Mano, deixa eu pedir uma coisa pra vocês. Deixa o like no vídeo aí da galera aí que a gente vai gravando. Nossa, que voz sensual. Uau, você viu que voz sensual. Não, porque a galera curte, tá ligado? Não, por favor. Deixa o like aí. Depois que a gente vai gravando aí, deixa o like aí, mano. Vou tentar gravar só com esta voz também. E aí, porque pessoal? O YouTube está nos fodendo. O YouTube está nos fodendo, né? Importantíssimo é o like da galera. Então deixa eu ver, né? Os caras dando hate no Finco ali de graça. Ai, meu Deus. Os caras estão pegando o pé do Finco aí? É bom, a gente faz tempo que a gente não comenta, mas é sempre bom comentar. Essa aqui é a primeira partidinha da noite, tá, pessoal? Eu acabei de sair do BF, Estarinho aí tá na pera da noite. Felipe, só a Filipa tava aí jogando, faz 15 horas já. Mentira. Tava jogando o Carraro. Tava sim que eu vi lá no TS. 10 segundos pra inserção. Lá no TS da Haru. É, a gente viu. Filho.
Vem de Miguel, não. Tá o dia inteiro aí treinando. Tá vendo, tipo, todo seguindo aqui o Patife, ele tá muito alongado. Eu tava brincando com o carrinho, não tava nem levando a sério, professor Neto. É, mas... Ah, queridos, eles vão tentar marotar, porque eles não vão conseguir ganhar da gente, não. Eu tô de termite, eu vou lá atrás e se foda. É, explode as paredes fortificadas, filho. Eles tentaram marotar mesmo. É, eles vão tentar, certeza. Eles fecharam o garagem, né? Eu vou explodir o teto aqui, daqui do teto eu já consigo levar uns dois, se eles vacilarem. Puta, eu nunca destruo câmera, mano, eu tenho que finalmente aprender a destruir câmera. Peraí que eu vou só botar aqui a bomba. Eita, peraí. Tiff, vou estar aqui, hein. Já foi um. Tiff, vou estar aqui, hein. Quer dizer, sério. Calma aí, inimigo. Ó o pulse, ó o pulse. Mata ele. Ele morreu? Não. Aí é foda, galera. Eles estão vacinando. Nossa, que muito, mano. Patife do céu. Você destruiu aquela trap ali? Ó, tô na B aqui, tá clear. Tô na A, quer dizer. Tô na A, só plantar. Eu não tô com o desativador. É o Thatcher. Quem que é o Thatcher? Vem pra A, Thatcher. Vem, Fran. Alfa, filha da puta. Ah, mentira, mano. Caralho. Mentira. Vai morrer, olha, idiota. Vai pra A plantar. Tem um atrás de mim, velho. Pô, mano, tem um aqui, pô, ó. O idiota tá plantando na B, velho. Não, ele tá atirando. O desativador está ativo. Protejam-no a todo custo. Tá pegando a escada, hein? Tem um cara que tá garagem. Tá na escada, hein? Isso. Matei e morri. Nossa, mas tem tanta gente. Tem mais um lá, tem um Hulk lá. Ah, foda-se, ganhamos já. Não, mano. Volta, Felipe. Volta, cara. Tá desativando, tá desativando. Cuidado. Calma, não vai ser não. Boa, Felipe. Muito easy, É um bom aquecimento aí, foi uma boa brincadeira. Aquecimento show aí pra vocês. Aquecimento show, like é nóis, um beijo, fui.